Fala aí, meus amigos, Victor Young aqui. Galera, seguinte, recentemente eu lancei aqui no canal meu pack de presets na Helix e eu recebi algumas mensagens no meu Instagram, a galera perguntando muito sobre, mano, eu tenho um extrato, eu tenho uma Helix e tenho um extrato, rola bem e tal. Então eu consegui um extrato para gravar um vídeo com os presets que eu lancei, que tá aparecendo aqui em algum lugar. Você pode assistir esse vídeo aqui depois, beleza? Porque ele tá bem mais explicado, eu explico a ideia de cada preset e tal. Que nesse vídeo, como vocês viram, eu tô só tocando mesmo. Mas são os mesmos presets, eu não mudei nada, não mudei nenhum parâmetro, não mudei nada. Só peguei extrato e pluguei e já rolou muito bem, beleza? Então é isso aí. O vídeo vai continuar agora, espero que vocês curtam. Se quiser adquirir os presets, os links estão aqui na descrição. Aqui na descrição do vídeo também tem um link do outro vídeo para você sacar depois. E é isso aí, beleza? É nóis, valeu. Falou. Thank you.
Thank you.